Olá meus amigos, voltamos aqui de máquinas. Voltamos para poder atender os nossos queridos amigos, nossos companheiros, guerreiros aí do dia a dia, que estão tentando resolver problema de máquina e o bicho pega, né? Tem hora que é só Deus na causa, tem hora que não tem jeito mesmo. Já que as coisas são assim complicadas, como estou aqui tentando ajudar as pessoas, é um trabalho que eu estou fazendo, ganho meu pão e tento ajudar as pessoas. Eu não consigo ganhar muita coisa, mas o que eu ganho dá para viver, dá para comer, né? Um feijão com arroz, graças a Deus, todos os dias. Graças a Deus, que bom que você também consiga, tá bom? E eu creio que você está conseguindo. Olá amigos, então vamos mais uma vez. Vamos mostrar para vocês, atender o que eles estão perguntando aqui. Hoje eu estou usando essa máquina aqui como cobaia para poder mostrar para vocês como resolver certos problemas. Tem coisa que é só Deus na causa, mas agora, como eu falei, a gente vai começar. Vamos usar essa chave L10 aqui e vamos tirar essa proteção aqui de cima da... Essa é uma proteção que tem em cima do motor, embaixo na verdade, né? Protege o motor para não pegar sujeira. Gente, vocês estão vendo aqui nessa máquina, aquela aranha ali? Olha ali, olha aquela aranha. Eu vou mexer nela. Olha o que ela faz. Se balança, né? Fica se balançando aí, ó. Se balangando, dizem assim, né? Balanga, mas não cai, diz o irmão Hélio. Eu vou matar ela. Por que eu vou deixar ela ali, né? Se eu não matar ela, vai ter gente que vai dizer assim, tem mais aqui dentro, cara. A máquina é tão bonita, parece nova, cheia de aranha. Olha lá, ó. Olha lá a perninha da aranha pulando, só a perninha, ó. Nem tem corpo mais, tá pulando. Então tem gente que fala assim, amigo, você cuida com esses bichos aí e tal, porque é perigoso. Eu até entendo, eu sei que é uma aranha, né? Sei lá se ela morde ou não morde, mas eu não vou facilitar. Tudo bem, matei ela, acabou o fervo. É crime matar uma aranha? Dessas feinhas, nojentas que vem no meio das coisas aí. Será que a aranha vai pra cadeia quando ela pica alguém? Porque hoje tem umas leis por aí pelo Brasil, que se você matar uma cobra, por exemplo, você pode ir preso, né? Eu não mato bicho nenhum, animais nenhum. Aranha aqui porque não dá, não tem como trabalhar, botar a mão em cima dela, né? Mas se você matar uma cobra e as autoridades souberem, você pode ir preso por causa de uma cobra, não é verdade? Então você não pode matar. Mas eu queria saber se a cobra vai presa se ela te picar e você morrer. Se eles prendem a cobra, botam a cobra na cadeia. Se a cobra te morder e você não morreu, será que, e ela fugiu, será que você tem o direito de ir lá e denunciar a cobra para as autoridades e prender ela? Será que eles vão ou não? Será que vão? Agora, se você fazer mal para a cobra, você pode ir preso. E se ela te fazer mal, será que ela vai presa? Engraçado isso, né? Não seria direitos iguais? Se alguém te faz mal, tem que ser punido, não é? E se você faz mal para alguém, você tem que ser punido. Tudo bem, é justo. Mas tem que ser direitos iguais. Não é verdade? Eu não entendo muito bem esse negócio no Brasil, galera. Não entendo muito bem, não. Sabe? Não é muito certo esse negócio. Os bichos, os animais têm o direito de viver. Mas nós também temos, né? Você paga imposto a vida toda, você trabalha a vida toda, você luta, você tem que ter o direito. Eu acho que deveria ter direitos iguais, até para os bichos. Galera, essa conversa que eu falei sobre direitos iguais entre os bichos não é uma conversa assim séria totalmente. Não é muito séria, é só uma brincadeira, mais ou menos. Mas se analisar, deveria ter direitos iguais, né? Porque se uma fera atacar você, você tem que morrer ou tem que matar? Legítima defesa, né? Mas se você chegar a matar um animal, você pode ir preso. Cadê a legítima defesa? Daí não funcionou, tá? E agora vamos à máquina. Quero mostrar aqui o seguinte. Tem gente aí chorando, reclamando e pedindo, pelo amor de Deus, até por favor, né? Para que a gente mostre aqui porque a máquina faz aquele barulho muito forte na hora que ela para de centrifugar. E eu, na realidade, vou ter que mostrar para vocês aqui. Certo? São várias coisas aqui, mas eu preciso mostrar. Então a gente vai começar fazendo o seguinte. Vamos achar uma chave certa e vamos tirar este parafuso. Tá? Vamos soltar essa porca
Pra gente poder tá tirando essa polia e mostrar pra vocês. Olha aí, galera, agora eu quero tá soltando essa peça aqui, ó. Eu não sei se eu vou conseguir desse jeito. Eu vou ter que colocar um suporte aqui para segurar o celular que tá gravando, para mim poder mostrar para vocês. Porque a galera merece, sabe, pessoal? Vocês me perdoem aí a explicação ou a expressão, mas é muita gente pedindo ajuda, pelo amor de Deus, para explicar, para mandar vídeo, para ensinar. Só que como eu falei, gente, eu não venço mandar vídeo, eu não venço estar ensinando as pessoas via WhatsApp. Porque, que nem eu falei, ninguém, é difícil, ninguém fala assim, ó, professor, vou te mandar R$100, vou te ajudar com 50 pelo menos, para tu me dar umas ideias, uns vídeos, umas indicações aqui. O pessoal não pode me ajudar, galera. Todo mundo manda aqui, ó, é brabo, sabe, é brabo. O pessoal só pede ajuda, mas eu não podem me ajudar. Então o que eu vou fazer? Eu vou brigar com eles? Não, eu vou tentar ajudar. O que eu puder eu vou fazer, tá? Então eu vou fazer vídeo e botar no YouTube para ajudar essas pessoas. Porque às vezes a pessoa quer me ajudar, mas nem tem dinheiro, coitado. Às vezes está numa pior, né? Então vamos ajudar uns aos outros. O que eu puder fazer eu faço. Se quem não pode me ajudar, não me ajude. Só quem pode mesmo. Se não puder, não me ajuda. Normalmente ninguém pode, porque ninguém me ajuda, entendeu? Só Deus mesmo. Então eu vou ficar gravando aqui. Eu vou ajudar vocês, vou fazer meus vídeos o que eu puder. A hora que eu não puder, infelizmente eu paro. Mas o que eu puder fazer, eu vou tentar ajudar a esclarecer a melhor forma para vocês poderem entender. Olha aí, galera, estou conseguindo aí mostrar um pouco para vocês. Agora eu botei minha câmera em cima de um negócio e vou gravar. Eu vou poder ajudar a galera aí. Porque é muito triste quando ninguém te ajuda, você pede, implora. Ninguém quer te dar uma força, mas eu não posso fazer isso. Eu não posso ser igual a todos. Eu tenho que fazer a minha parte. Eu tenho que ajudar alguém. Se eu não ajudar alguém, não estou bem. Agora eu tenho que tirar isso aqui, ó. Que não é fácil. É forte isso aqui, pessoal. Isso aqui é mesmo muito difícil. Essa porca aqui, ela é uma porca grande. Ela é 17, então ela aperta bem. Vamos ver se eu consigo afrouxar. Não estou conseguindo. Vou ter que enfiar uma barra de ferro lá dentro, isso aqui, para poder tentar soltar, porque é muito forte. Vou tentar com uma chave, pessoal, mas é meio complicado o negócio aqui, ó. Vou tentar aqui. Meu medo é derrubar minha câmera aqui, né? Isso aqui vai quebrar e não vai sair. Vamos ver se eu consigo com isso aqui, ó. Vou enfiar um ferrinho ali dentro para prender a polia, ó. Aí boto força aqui, ó. Ó, gente, não foi dessa vez. Olha só como é difícil tirar essa porca. Olha o que fez na minha chave. Olha o que fez essa chave. Eu uso essa chave há muitos anos. Agora eu vou ter que deixar por aí. Depois vou endireitar minha chave. Não consegui tirar o parafuso, então vou tentar uma outra ideia. Vou precisar de uma barrinha de ferro, galera. Mais forte, enfiar ali. Mas para aí, eu achei uma chave aqui que essa é forte. Se essa não tirar, então das minhas chaves aqui ninguém tira. Essa é forte, ó. Olha o tamanho da chave. Essa aqui aguenta a pancada. Vamos ver. Só que o meu medo é derrubar minha câmera. Eu não quero derrubar minha câmera. Minha câmera é útil demais. É tudo pra mim, minhas câmeras aqui, né? Porque é com que eu trabalho, com que eu gravo. Ó, galera, vou tentar aqui um jeito. Travei ali, ó. Vamos ver. Ô, glória a Deus. Consegui, gente. É um pouco de insistência. Tem coisa que você tem que insistir. Tem coisa que se você não insiste, você não resolve. Agora, presta atenção. Eu sei que tem gente que reclama que eu falo demais, mas eu falo mesmo. E não vou desistir de falar. Deus me deu essa saúde para falar. Agora deixa eu te explicar. Você vai precisar, você vai gostar no final. Você pode até ser meio irritante no começo, se irritar com a minha conversa aqui, mas depois você vai gostar. Veja bem. As pessoas pedem e eu tô aqui tentando fazer. Muitas vezes eu estrago minhas máquinas tentando arrumar para ajudar os outros. Mas fazer o que? Eu nasci para isso. Olha aqui. Vamos tirar essa correinha. Vamos tirar a correinha. Tirei a correinha. O que eu quero explicar aqui é porque que sua máquina, na hora que vai parar de lavar, faz... estrala tudo. Faz um barulho parecido com esse. Só que muita força. Ó. Ó. Só que isso aqui, ó. Só que quando é rápido que a máquina está trabalhando,
dá uma barulheira da bexiga, faz assim, ó. Muito rápido. Dá muito forte, faz aquela zoeira. Sabe? É igual quando você arranha a marcha do carro, mais ou menos. Então deixa eu mostrar pra vocês por que faz isso. A galera quer saber. Ó, pessoal, isso aí é a mola. E agora? Se você não entende de máquina, não se apavora, né? Não se apavora dessa vez, porque eu tô aqui junto com vocês para ensinar. Olha aqui, ó. Saiu a mola e saiu aquela peça que tá dentro da mola, olha lá. Tá? Isso nada é problema para nós, tá? Isso aqui a gente coloca de volta, a gente ajeita. Agora eu vou travar um pouquinho aqui, porque eu quero tirar de dentro aqui. Deixa eu explicar para vocês por que a sua máquina está fazendo essa folia aí de querer, muitas vezes, aborrecer você, né, sua máquina. Por que ela faz isso? Porque ela, deixa eu tirar daqui, ó. Quero que vocês vejam até eu tirar daqui, ó. Olha como é ruim tirar isso aqui, gente. Tem gente que acha que é fácil, né? Tem gente que acha que é fácil. Não é fácil não, gente. Mexer com máquina é muito bom, mas não é fácil não. Se alguém acha que isso aqui é fácil, não é. Você tem que meter a mão no óleo, meter a mão na graxa, tem que quebrar a unha. Olha aqui, ó. Essa unha aqui foi cortada há um tempo, porque ela quebrou, levei uma martelada em cima e uma pancada. Agora tá recuperando. Então, não é que é fácil. A gente faz porque a gente ama o que faz. A gente gosta de trabalhar. Então, deixa eu explicar. Por que a máquina faz aquela raspada lá quando para de centrifugar? Olha aqui, ó. Daí, voltando ao assunto. Tá pensando que eu tô brincando aqui? O negócio não é fácil, não. Tirar isso daqui, ó. Tudo liso, engraxado. Aí você pega o negócio é liso pra caramba, ó. É igual pegar um bagre dentro da água, gente. Já experimentou passar sabão num bagre e tentar pegar ele de novo ensaboado? Olha aqui, ó. O negócio é liso porque muito graxa, né? É graxa. Eu tô puxando aqui, mas aí, ó. As mãos patinam. Essa peça é uma das criadoras daquele barulho quando a máquina vai parar. E às vezes a máquina tá lavando e fica não é o caso da Brastemp. A Brastemp é outra história. Essa aqui é Electrolux, tá, pessoal? A Electrolux fica ou então fica, quando vai parar, faz tá rasgando, parece, raspando tudo, né? Então, pessoal, é essas peças aqui. Uma das coisas é quando essa mola, vamos contar quantas voltas tem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 19, 20, 21, 23 voltas. Tem 23 voltinhas essa mola. Se uma dessas voltas aqui se fechar, gente, se uma dessas voltas se fechar, já era a sua peça. Essa peça perde o valor, tá? Então eu quero que vocês entendam mais ou menos o seguinte que eu vou explicar aqui. Essa peça não pode se fechar, tá? E quando vocês desmontar ela, olha que tem um buraquinho aqui. Nesse buraquinho tem que colocar a perninha da mola. Olha aqui. Se uma dessas cinturas se fechar, vai fazer um estrago que eu já vou mostrar o que. Já vou mostrar o que faz. Deixa eu colocar aqui. Ó, montei ela. Tá? Em algumas Electrolux a peça é diferente, tá? É parecida, mas é diferente. Agora tem que colocar esse negocinho aqui dentro. Vamos ver se ele entra por aqui. Se ele entrar por aqui vai ser muito bom. Melhor do que entrar por lá. E ainda você tem uma vantagem. Nesse modelo de máquina, se essa peça danificar um lado, o outro lado é idêntico. Você pode virar ela e usar o contrário. Só que muita gente não sabe, já joga fora, já fica nervoso, né? Mas só que a gente é aqui sempre orientando aqueles que querem aprender. Sempre orientando. E ainda temos o prazer em poder ensinar, ajudar as pessoas. Agora, tudo bem, coloquei a peça. O que eu tenho que fazer? Eu tenho que colocar ela aqui. Só que eu sempre explico nos vídeos que essa peça, tanto um lado como o outro, no caso dessa aqui é vice-versa, né? Mas vamos contar que seja o lado de cima, o lado que vai na mola. Ela tem que estar assim, ó, afiada, quase corta o dedo. Você sente assim, passa igual passar o dedo no fio de uma faca. Se você passar a mão nela aqui, ó, aqui ou aqui, ó, na ponta do eixo, no tubo eixo, tá? Não no eixo fino, no tubo, tá?
Se você passar o dedo aqui e o negócio estiver chanfrado, tipo assim, quando você faz um lugar para não tropeçar, você desbasta por cima, deixa arredondado. Então, se tiver arredondado aqui, ó, chanfrado, não presta mais. Porque daí essa mola vai entrar dentro ali, tá? Entre uma e outra peça, que essa peça aqui é o fundo dessa aqui. Então, uma colocada em cima da outra, tá? Não pode ter brecha para entrar aqui, tem que ser colado uma na outra. Se ela estiver desgastada, a mola entra no meio e a tua máquina fica fazendo assim, dando aquele estralo, tec, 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 aqui, ó, isso aqui estrala, ó. Quando vai lavar, ó, ela fica tec, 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 para um lado, tec, para o outro, tec, tá? E no centrifugar faz aquela, e para tudo, daquela, quando vai fazer a parada, né, ó, ela dá aquele barulho forte, tipo arrastando uma coisa ou arranhando a marcha do carro, certo? Quando não entrou a marcha, arranha, né? Então, gente, esse está o problema aqui, tá? Como eu falei, nesse modelo de máquina é absurdo, porque se der problema aqui, você tá com a vida enrolada, tá? Se der problema aqui, por quê? Vou tirar de novo isso aqui, para poder mostrar. Se der problema nessa peça, você está com a vida enrolada, porque daí vai ter que trocar o mecanismo inteiro, porque essa máquina não desmancha a parte de baixo, não é parafusada igual as outras Electrolux. Não tem aquela peça que eu sempre falo de 3 parafusos de L10, chave 10. Tem que trocar inteiro. Então, se for nas outras Electrolux, você leva vantagem. Agora, se for só nessa peça aqui, beleza, não é tão difícil resolver, tá? Então, entenderam, pessoal? Essa peça não pode estar desgastada, nem a mola entrando entre uma peça e outra. Se você vê esse problema, troque essa catraca. Se a catraca não for o bastante, troque o fundo da caixa. A primeira parte, que é a parte inferior da caixinha de engrenagem aqui. Mas se for no caso deste modelo, normalmente é inteira, é o mecanismo inteiro que você vai ter que trocar, tá ok? Muito obrigado, deixa seu like, compartilhe, não esqueça, gente, eu estou pedindo para vocês, para que vocês façam apenas assim, ó, use o seu dedinho assim, ó, só use o seu dedinho abençoado por Deus e toca lá onde está escrito inscrever-se em vermelho, no seu celular aí quando estiver vendo meu vídeo, se inscreva no canal, compartilhe, não esqueça de compartilhar e se inscreva mesmo. E também peço que vocês conheçam o canal Minha Casa é a Estrada, que é meu novo trabalho. No canal Minha Casa é a Estrada, eu vou estar viajando pelo Brasil, conhecendo vocês e consertando máquinas, geladeiras, ensinando pessoas à distância. Eu vou viajar e vou chegar até a sua cidade e vou ver você e vou conhecer você. E vou poder viajar pelo Brasil, porque vocês vão se inscrever. E se, olha, eu tenho no meu canal Artes Máquinas, eu tô com 128 mil inscritos, se não me engano. No canal Artes, no canal Cursos Grátis, no meu canal Cursos Grátis, eu tô com 40 mil inscritos. Quer dizer, que se desses 40 mil inscritos que vê esse vídeo, ou dos 128 mil inscritos meus que vê esse vídeo, por exemplo, no canal Artes Máquinas, e entrar lá no canal Minha Casa é a Estrada, pesquisar lá Minha Casa é a Estrada e achar, e se inscrever no Minha Casa é a Estrada, quer dizer, essa semana mesmo vou conseguir monetizar o canal. E se eu monetizar o canal Minha Casa é a Estrada, eu estou pronto para viajar com vocês. Ver vocês, conhecer vocês, ir até a sua cidade e fazer comentário da sua cidade e dos lugares onde você nasceu, cresceu e viveu, que às vezes nunca mais viu. Tá? E então a sua cidade vai para o YouTube, eu vou poder mostrar a sua cidade e as belezas que você viveu. Não importa se o lugar é pobre, rico ou como que é, entendeu? Pode ser aonde for do Brasil, a gente vai lá, tá, pessoal? Então entra lá e pesquisa o canal Minha Casa é a Estrada. Minha Casa é a Estrada. É esse canal que vai me levar até você. É meu novo trabalho no YouTube e que Deus abençoe vocês. Então se inscreva no canal Minha Casa é a Estrada. E assim vocês estão me ajudando e eu vou chegar até vocês. Beleza? Muito obrigado e até o próximo vídeo. Tchau!